Boa noite a todos. Boa noite, João, Pedro, Manel. Obrigada por estarem cá comigo hoje. Hoje, nesta conversa, vamos falar um bocadinho sobre direção de fotografia, que foi um tema, até, aliás, sugerido pelo João. Vamos começar pelo Pedro Negrão, porque foi aquele que eu conheço há mais tempo, através de um workshop da Filmes da Mente, direção de fotografia. E vamos ver alguns trabalhos do Pedro antes dele vos dar algum contexto do que tem sido o percurso dele até hoje. Muito bem, este é o trabalho que o Pedro Negrão tem desenvolvido. Agora vamos ouvi-lo a contar um bocadinho sobre o percurso dele, desde a formação até aos últimos trabalhos que tem feito. Pedro, bem-vindo. Boa noite e obrigado pelo convite. O meu percurso acabou por ser relativamente natural, ou seja, fiz o secundário e fiz numa área que não tem muito a ver, naquelas quatro áreas que se escolhia na altura. Eu estava em economia, mas como muita gente ia para a economia na altura, não sabia o que é que queria. E pronto, as pessoas iam para a economia, em matemática, não fechava portas, acho que era um bocadinho essa lógica da opção. E no 12º ano percebi, até com o acompanhamento educacional, da psicóloga da escola, que, pronto, que seria esta área, a vídeo, fotografia, que me poderia interessar. Andei a ver cursos. O curso que eu achei que respondia mais ao que eu queria era a tecnologia da comunicação audiovisual. Foi o curso no qual me licenciei. Inicialmente um curso que seria de 5 anos, com Bolonha passou a 3 anos. E pronto, e durante o curso, pá, o curso é uma forma. E durante o curso percebi que a minha área de interesse era a direção de fotografia. Aproveitei trabalhos para desenvolver trabalho mais específico nessa área, tentava sempre adaptar as coisas um bocadinho ao que me estava a interessar. Terminado o curso, surgiu na altura uma oportunidade de trabalho num estágio do aqueles um estágio que existiam na altura do Inove Jovem, que eram, como há agora os do IPF, na altura era o Inove Jovem.
que, pronto, que tinha uma remuneração que era simpática. E então fui estagiar numa empresa no Porto, mas que fazia vídeos e fazia multicâmaras, ou seja, também uma empresa que acabava por fazer um pouco de tudo, sem ser a parte de direção de fotografia, não precisando da parte de direção de fotografia muito, muito em concreto. E então, ao final, um tempo de estágio, percebi que não era aquilo que eu queria, e também eu encontrava-me numa situação privilegiada. Eu vivia com os meus pais, que já tinham, felizmente, já me tinham ajudado, suportando meus custos de estudo, etc. E sabia que podia dar-me ao luxo de arriscar, que não era bem um arriscar, porque tinha sempre um teto, tinha sempre comida, claro. Ou seja, era um custo controlado, de tentar trabalhar mais no que queria, porque não tinha obrigações. Pronto, era um luxo, é um luxo, e acho que é um privilégio que é bom que muita gente tenha noção, que é realmente um privilégio poder arriscar em alguma coisa. Foi o meu caso também. Neste momento. Pude mudar de área por causa disso. É isso, exatamente. E pronto, e então decidi arriscar, com as aspas que isto tem, porque foi um risco relativamente controlado, com o dinheiro que tinha poupado. Na altura, fui, como é que aquilo se chama? Eu estou aqui a tentar corrigir o áudio ao mesmo tempo e não estou a conseguir falar. Que acho que estava assim. É melhor estar no máximo. Não dá. Mas está melhor, está melhor. Pronto, senão eu toco do headset. Na altura liguei ao único diretor de fotografia que eu conhecia, que trabalhava em cinema e em publicidade, que é o Francisco Vidinha, que dava aulas no meu curso. Não chegou a ser meu professor, porque com Bolonha ele passou de um ano para outro e não tivemos só um momento ou dois de formação muito curtos. Estamos a falar em que ano, Pedro? Isto é em 2008, 2009, ou 2008, okay. Ou 2009. Liguei-lhe e pronto, expliquei-lhe: olha, eu sou esta pessoa, já falamos, não sabia se ele se recordava de mim. Expliquei-lhe que quero ser diretor de fotografia, o que é que eu posso fazer? E ele na altura disse-me: olha, há várias formas, não é? A típica é a que foi, e agora já, não é, já é um bocadinho mais atípica, mas na altura ainda seria, é aquela forma que é de estúdio, não é? Começar como vídeo assist, como terceiro assistente, depois como segundo, primeiro, e eventualmente ter uma oportunidade para fotografar um projeto. E então eu perguntei-lhe: pronto, então como é que eu faço para começar essa jornada? E ele sugeriu-me que eu fosse para uma casa de aluguer de equipamento. Equipamento. Então pronto, eu tinha algumas poupanças, tinha forma de ir, neste caso, para Lisboa, que era onde teria as casas de equipamentos de aluguer, e fui para a EPC estagiar durante uns tempos. Pronto, o estágio correu bem, familiarizei muito com o equipamento, que foi ótimo. Não correu bem no ponto em que não saí nenhuma produção. Porque qual é que era a perspectiva? Normalmente, estando numa casa de aluguer, às vezes é preciso alguém para colmatar, ou pronto, pode às vezes ser preciso uma pessoa que já esteja familiarizada com o equipamento para integrar a produção ou parte da produção. E era a minha esperança, era essa, e fazer alguns contactos assim também. Não aconteceu. Não aconteceu até que eu tive um projeto cá no Porto, e depois fiz esse projeto e a seguir veio outro, e entretanto acabei por não voltar para a EPC, porque quando começou a haver algum trabalho já de direção de fotografia, e que era trabalho muito interessante. Estávamos depois, a partir de 2010, 2011, a coisa que começa a ganhar algum ritmo, e pronto, e depois lentamente fui fazendo mais projetos de direção de fotografia, até que, pronto, que tornou o trabalho que eu passei a desenvolver sempre, não é? Ainda houve uma fase que ainda fui fazendo umas edições, ainda fui fazendo outras coisas, mas depois acabamos por chegar a este ponto, felizmente. Com muita sorte à mistura, acho eu, e pronto, e com esta... Com esta questão de foi um luxo poder ter tido este poder ter corrido este risco, entre aspas, não foi propriamente um risco, né? Pronto, mais ou menos a percurso. E como é que tu conseguiste direcionar a área? Porque normalmente quando se fala em cinema,
há inúmeras áreas em que te podes especializar. Como é que tu escolheste? A paixão pelo cinema se calhar já existia, não é? Mas como é que tu foste escolher precisamente a direção de fotografia e não o som e não realização, produção, outras áreas? Eu sempre achei piada a fotografia e a vídeo, não é? Nunca percebi nada do assunto. Até entrar na faculdade eu não sabia usar uma máquina fotográfica manual. E havia malta que vinha da Soares dos Reis que, pronto, já sabia fazer de 30 numa linha, etc. E então, pronto, o início do curso entusiasmou-me tudo, não é? Porque tudo era novidade, tudo se podia fazer. Acho que não há assim um momento chave, mas há um ou dois momentos em que eu começo a achar mais piada a direção de fotografia. E existe depois um projeto ou dois durante o curso em que eu fico com a direção de fotografia, porque pronto, achei que era uma coisa que eu ia gostar de fazer, e o bichinho apareceu e era aquilo que me eu acabava de fazer e queria fazer mais, não é? Por isso era assim algo que estava a gostar. Exato. Foi uma coisa natural. Como é que direcionei depois? Insisti, não é? Ou seja, depois fiquei tipo. Eu comecei a usar óculos na faculdade, porque acho que comecei a cansar mais também a vista aí, comecei a querer saber mais, a ler mais, pronto, é aquela curiosidade que é natural. E acho que essa curiosidade é que direcionou um bocadinho os meus interesses. Eu tenho certeza. E depois com os interesses que tens, também tomas decisões de acordo com esses interesses, não é? Tu tens ideia do primeiro filme que viste? Assim, voltando lá para trás? Não. Primeiro filme. Em miúdo. Eu lembro da primeira vez que fui ao cinema. Fui ver o pronto. Fui ver o Beethoven, que era aquele que o do cão. A sério? O cão. Fui ver no cinema no Alves. Aquilo ainda era em inglês e era legendado. E eu era novo. E eu lembro perfeitamente de não estar a perceber nada do filme, não é? E aquilo, o Beethoven tem uma cena mítica, ou tinha, muito engraçada, que o cão sacudia-se na cama depois de manhã e sujava o dedo todo. Sim. E toda a gente ria gargalhada, mas eu estava tão chateado por não estar a perceber nada que tinha ria. Mas pronto, esse foi o primeiro filme que vi e eu lembro muito bem de ir ver. Lembro muito bem de ver o filme. Agora, nunca tive uma obsessão particular por cinema. Sempre gostei de ver filmes, mas nunca foi. Não era um cinéfilo, não é? Mais fotografia pura, não é? Depois, a partir do momento que comecei depois a estudar cinema, isso que surgiu mais interesse. Mas há pessoas que durante a adolescência, etc., são cinéfilos, não é? E gostam de ver filmes e gostam de ver os Oscars. Não era o meu registro na altura. Apreciavas então, se calhar, a parte mais técnica, é isso? É isso que te cativava? Ou seja, a partir do momento que... O que é que te dava gosto? Sim. O que é que te dava gosto de fazer isso? Pois, quando começo a estudar o assunto, começa-me a dar gosto. Começa a gostar de ver filmes, começa a gostar da parte técnica. Ok. Eu estou a dizer até... Ou seja, não houve... Okay. Há quem queira ser uma coisa desde miúdo, não é? Pronto, não era o caso. Era mais nesse sentido que eu estava a dizer. Ok. Mas sim, mas é da parte da direção de fotografia, eu acho que o mais interessante é este misto, não é? Não é uma coisa exclusivamente técnica, não é uma coisa exclusivamente artística, é artesanato, não é? Tipo, pronto, eu acho que é um bocadinho, tem um bocadinho das duas coisas, e isso é, sim. Acho que é o que entusiasma mais, o Manel falará por ele, mas eu acho que é o que acaba por entusiasmar mais é ser tanta coisa a acontecer ao mesmo tempo e a cabeça querer acompanhar que dá bastante gozo fazer isso, não é? Muito gozo. Muito bom. Ok, se calhar então passávamos agora para o João. Eu o João conheci-o num casamento, estávamos a fazer reportagem de casamentos e a mim impressionou-me muito o facto dele ser do tipo de fotógrafo puramente documental. E quando eu digo puramente documental, é negrito em puramente, porque há pessoas que dizem que são documentais e, na verdade, dirigem bastante. Ele não dirige, pelo menos que eu me tenha apercebido, quase nada. E eu acho isso incrível porque ele usa, enquanto que nós no cinema, não é, usamos de iluminação extra, natural, para sobrepor, e para criar uma imagem a partir dessa iluminação artificial, ele trabalha muito com a iluminação natural ou aquela que já existe no local e posiciona-se de maneira a tirar partido máximo dessas
dessas condicionantes, às vezes, porque nós em casamentos é um ambiente que é muito difícil de captar sem estes artefactos, não é? Porque muitas vezes nós não temos... O nosso olhar capta, mas se olharmos para a câmara, às vezes é difícil captar a luz, e ele consegue isso muito bem, e é curioso, porque eu agora se calhar até vou mostrando aqui algum trabalho dele, deste lado. Aqui. O trabalho dele é sido muito sobre casamentos, e é curioso que eu quando vou a um casamento com ele, e não foram assim tantos, infelizmente, mas sempre que vou, eu quase que não sinto que estou num casamento, porque depois as conversas acabam por divagar por outros assuntos, mas são sempre conversas muito interessantes, então chega um ponto que parece que já nem estou a trabalhar. E aqueles momentos extra-casamento, extra, digamos, programa, né? Dinâmica de casamento, acabam por ser muito bons, porque é uma pessoa com quem dá gosto de conversar. E se calhar então agora, enquanto eu vou mostrando aqui algum trabalho, pedi ao João para também dar um bocadinho, fazer um bocadinho um resumo de como é que foi começar na fotografia e o percurso dele. A fotografia foi mais um acidente, porque o meu percurso foi sempre marcado pela pintura e desenho. Eu achava desde pequeno que ia ser ou pintor ou arquiteto, uma das duas coisas. A fotografia apareceu por acidente quando estava com amigos meus, pertencíamos a uma companhia de teatro em Matosinhos, Flor de Infesta, e tinha muitos amigos meus dessa altura que estavam na Escola Superior Artística do Porto, o André Martins e o José Alfredo, e um estava em cinema, outro estava em fotografia, e a ESAP tinha, na altura, pelo menos tinha, no final dos anos 90, havia uma certa sedução da escola em que tu querias ingressar nela porque achavas que era uma real alternativa às belas artes, porque oferecia não só cursos artísticos com menos formalidade que a futebol, mas também ofereciam-te um sentido de comunidade, porque tu eras convidado a ingressar na escola e tiravas o curso no meio de vários outros cursos, teatro, arquitetura, cinema, fotografia, animação sociocultural, e isso interessou-me muito, e achei interessante a parte fotográfica, porque estava a ficar muito frustrado com a pintura, porque a pintura demora muito tempo a concretizar, e eu sou demasiado ansioso, pelo menos em termos de fazer o freeze das emoções, para esperar pelo resultado final. E estava a ficar muito frustrado com a pintura, então decidi experimentar a fotografia, porque no fundo a fotografia, tu congelas um momento, congelas uma emoção, exatamente. Não tens que pensar mais nisso. Mesmo que seja difícil revisitar essa emoção, pelo menos ela já está lá registada, no negativo, na altura do negativo, e tu podes sempre imprimir e revelar a coisa de forma diferente. Enquanto a pintura não, a pintura estás a sentir uma coisa, um bocado como a música, também passei pela música, tu estás a sentir algo, e mesmo que depois deixes de sentir, tens que reforçar esse sentimento que estavas a sentir para dar continuidade ao trabalho. E eu tinha muitas dificuldades em dar continuidade ao trabalho, tanto na pintura como na música. Por isso ingressei na Escola Superior de Artística do Porto por volta de 2001, no bacharel na altura de fotografia. Convém dizer que era o único curso superior de fotografia, curso superior artístico de fotografia em Portugal. O único que havia que fazia alguma competição, entre aspas, era o de Tomar, mas era um curso técnico. E passei lá alguns anos da minha vida, muito bons, que me deram uma abertura muito grande teórica para o mundo artístico, que eu já tinha de secundário, por ter tido bons professores no secundário, mas que de facto reforçou muito na faculdade. E depois, quando estava a terminar o curso, queria muito, muito, desde pequeno, passar pela docência, porque não tinha tido muito bons professores, eram poucos, contavam-se pelas mãos, por isso eu queria muito dar aulas, e decidi inscrever-me na licenciatura de Artes Plásticas e Pintura, porque na altura, sendo uma bietápica e tendo competência própria, permitia-me dar aulas no terceiro ciclo. E pronto, foi uma experiência muito interessante, porque permitiu-me libertar-me um bocado daquele snobismo fotográfico do bacharel e ver a fotografia a ser usada no meio artístico por artistas plásticos. Isso foi muito interessante.
até porque tive uma turma muito, muito, muito rica na sua variedade. Depois disso, fiz uma pós-graduação em intervenções artísticas em espaços públicos, no Porto, com a SPOT. Também foi interessante, tive assim, uns professores engraçados, como a Joana Vasconcelos e agora esqueci o nome dele. Mas foi interessante. E depois fazer também, mais uma vez, deu para intervir artisticamente na cidade do Porto de forma diferente. Fechamos a Rua das Flores, na altura, acho que foi em 2009. Tentamos chamar a atenção da população que aquilo ia ser transformado numa rua pedonal. Aquilo que é agora, passados aquilo que é mais agora, 10 sim. anos. Sim, passado 10 anos. E nessa altura eu vinha desenvolvendo trabalhos fotográficos com a minha família, porque a minha família, do lado materno e paterno, estiveram sempre ligados a audiovisuais, e eu costumava assistir nos trabalhos de audiovisuais, e mais tarde em fotografia também, com reportagens fotográficas para os congressos, por amizade e por ouvir os colegas de trabalho falar, comecei a ver a área dos casamentos com outros olhos. Isto porque na altura eu estava a dar aulas, e dar aulas em Portugal não é fácil, tanto monetariamente como emocionalmente, não dava para fazer vida, não dava para planear a vida. O máximo que eu estava a ganhar como professor de grupo 600 de educação visual e outras disciplinas, o máximo que eu estava a ganhar eram 800 euros, não dava para nada. As rendas ainda não estavam loucura de hoje em dia, mas já estavam a ficar caras. Sim. E aí fotografia em termos corporativos também era um meio que não me agradava muito, tinha muito pouca liberdade criativa, e via os meus colegas na área dos casamentos a terem muita liberdade criativa, muita mesmo, e a serem bem remunerados. Não só isso, mas também a serem reconhecidos pelo trabalho que faziam. E eu pensei, bem, o burro aqui sou eu. Estou a ter uma atitude snob, já tinha feito 2 casamentos, mas achava que aquilo era um meio menor, achava que a massa profissional era extremamente ignorante, e pensei, bem, se calhar o burro sou eu, tenho que olhar para isto de uma forma diferente. Na altura fui pesquisar muito rapidamente quem eram as referências cá em Portugal, percebi o que é que elas faziam, rapidamente consegui perceber quem é que eles, entre aspas, copiavam ou se inspiravam. Comprei 2 livros dessas fontes de inspiração. Lembro perfeitamente, estava em Vila Real de Santo António, em férias, a ler um desses livros. Pensei, bem, isto é exatamente o que eu não quero fazer. Vai ser muito fácil entrar neste meio, porque é só fazer exatamente o oposto. Diferente. E foi assim. Entrei em força em 2011, 2012, precisamente com fotografia documental, a não querer mesmo interferir no dia. E por documental, eu acho que há um grande equívoco em Portugal sobre o que é documental. Porque eu gostei muito de ouvir a tua conversa com o Plicano, porque documental é mesmo viver as coisas, e às vezes, para nós nos tornarmos invisíveis, como tu disseste, e bem, naquele dia em que estiveste a trabalhar comigo, nós para tornarmos de invisíveis num casamento com 70 pessoas ou 400 pessoas, temos que falar com as pessoas, que parece um paradoxo, não é? Mas não podemos ser a mosca na parede, não é? Temos que, pelo contrário, temos que interagir com toda a gente, fazer com que toda a gente se habitue à nossa presença, saiba o nosso nome, nós sabemos o nome dessas pessoas, e rapidamente as pessoas deixam de querer saber que nós estamos ali. Passamos a ser mais um convidado e facilmente conseguimos tirar uma perspectiva diferente do que os meus colegas estavam a fazer. Na altura, também abracei muito um formato novo que estava a aparecer, que era as mirrorless. Fui muito gozado, porque diziam que eu trabalhava com máquinas de brinquedo, não é? Eu quando te conheci, por aí em 2012, tu eras tipo o segundo fotógrafo que eu tinha conhecido, dos 50, pai, que eu conhecia de casamentos, que tinhas Sony na altura, e eu pensei... É provável. Eras tu e outro, portanto, porque o resto era tudo Canons e Nikons, esses canhões todos. Para piorar a situação, como eu tinha tido formação na Escola Superior Artística do Porto, maioritariamente de filme, porque isto no início da década ninguém acreditava, pelo menos na minha faculdade, que o digital ia ser uma coisa importante, ou que ia dominar a indústria. A Kodak também não, nunca pensou. A Kodak também não. Então a minha formação foi feita toda como Olympus ou M1,
porque tinha poucos recursos e era a única máquina que eu tinha, e uma 50mm, pronto, eu fiz o curso todo de fotografia com isso. Então a minha formação era basicamente manual. Quando eu passei para os casamentos, onde é que eu me sentia seguro? Eu sentia-me seguro a focar manualmente. Por isso, para adicionar mais um insulto às máquinas de brinquedo, eu meti à frente delas objetivas manuais. Nomeadamente, sim, nomeadamente Voigtlanders, que eu gosto muito dessa marca. Por isso, todos os casamentos que eu fotografei até bem pouco tempo, até 2018, 2019, foram exclusivamente fotografados em, usando uma Sony A7 e objetivas 35, 50 e 90 da Leica e da Voigtlander. Foram anos muito interessantes e tenho gostado de estar a fazer isto. Deu-me uma liberdade criativa enorme, deu-me uma possibilidade de fazer uma família e criar uma família. Tenho 3 filhos por causa disso. E gosto de onde eu estou neste momento. Só tenho pena da pandemia, que de facto arrasou por completo. Mas isso foi a todos. Foi a área cultural em Portugal. Tenho pena das fracas respostas do governo e tenho pena da comunidade, mais dos fotógrafos. Fiquei a admirar ainda mais a comunidade do Pedro e do Manel no momento em que a União Audiovisual foi criada o ano passado. Isso mostrou que de facto, há comunidades muito interessantes em Portugal e que sabem, de facto, ajudar. Basicamente é isso. É muito importante. Muito bem. Não sei se queres dar algum link em termos de cinema, se para ti, de alguma maneira, houve, por exemplo, a pergunta que eu fiz ao Pedro, se te lembras do primeiro filme? Lembro. Tenho ideia de ter sido o Fievel, um conto americano, aí nos anos 80. Isso não foi no Cinema Batalha? 90 e pouco, cinema. Isso. 80? 89, 90. Pá. 89, já deve ser nos 90. Sim. Estás cá tudo para me corrigir. Mas assim tão velho, calma. Não, tenho 39. Mas, ao contrário do Pedro, eu sempre adorei cinema de forma fanática mesmo. Na altura, quando era miúdo, dava uma coisa na RTP1 que era a segunda matiné, acho que era assim que se chamava o programa, se não estou em errar, antes ou depois do Ponto por Ponto, que era um programa interessante para adultos, mas muito chato para crianças. Sim. Logo a seguir ao Agora Escolha. É programação de cor. É, eu sei. E davam muitos filmes, aqueles filmes mesmo dos grandes estúdios de Hollywood. O Ben-Hur, o Errol Flynn, eu adorava essas coisas todas, devorava aquilo tudo. Com a adolescência, ainda devorei mais com a TV por cabo, que cheguei a ver 4 ou 5 filmes por dia. Gostava muito, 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 muito de cinema. E obviamente deve ter tido uma grande influência no meu trabalho. Sei que certos diretores de fotografia, como o Dickens, e há bocado estava a tentar ver o nome dos outros, acho que eu digo sempre mal. Mas deixa-me ver se eu não digo mal, que é o Jordan Cronenwealth e o Vittorio Storaro. Eu sei que eles tiveram uma grande influência em mim, muito, muito por causa da... que eu erradamente, e o Manel de certeza que vai explicar isto daqui a um bocado, mas eu erradamente, quando via os filmes do Jordan, achava que aquilo era tudo natural. Inclusive aquelas cenas do Blade Runner com o Harrison Ford naquele quarto dele. Completamente natural. Completamente natural. Blade Runner é documentário puro. Exato. Epá, mas aquilo fascinava-me e eu pensava, quando eu for fotógrafo, vou fotografar exatamente o que eu Exato. Mal eu sabia que aquilo eram uns focos lendários na indústria, gigantes, não é? Que ele pôs lá fora naquelas janelas. Mas isso teve uma influência muito grande em mim e o tratamento da cor também teve. Que é uma figura que também fala-se pouco, que é o colorista. Não é? Essa figura que tem sempre o ponto final no filme e que pode ou não trabalhar bem com o diretor de fotografia. Muito bem. O ponto final é sempre do produtor, por isso. É bem visto. Isso é outra conversa. Eu queria só deixar aqui uma nota para não deixar fotógrafos que eventualmente estejam a ver isto melindrados, porque assim, eu defendo o estilo documental da mesma maneira que o João defende, mas eu acho que isto tem a ver com a personalidade de cada um, porque há pessoas que gostam da pose e da fotografia ensaiada e está tudo bem. Há clientes para isso, há fotógrafos para isso e ainda bem que o mercado é grande e há espaço para estes formatos todos. Repara que eu acabei de referir grandes produções de cinema,
Sim, exatamente. O oposto do que exatamente. Eu podia ser coerente na minha posição e gostar. Os meus filmes favoritos seriam os filmes de Robert Franco, os documentários dos anos 60 ou os outro tipo de documentários ao longo do século XX. E não é o caso. Não é o caso. Pois, aliás, exatamente. Em fotografia e cinema, quando eu encontro os dois, talvez quando me dão o meu primeiro livro de fotografia, que eu fico porque deram uma prenda ao meu pai na altura, ele gostou, mas não ligou tanto e sequer achou que eu ia ter mais interesse naquilo. E o primeiro livro de fotografia que eu tive foi então o Wim Wenders, uma vez. Eu tenho a versão em francês. E o Wim Wenders é um realizador que eu adoro os filmes dele, e gosto muito também do trabalho fotográfico dele. E foi a primeira vez que eu vi sequer a conjugação dos dois mundos numa só pessoa. Agora, há espaço para toda a gente. O que eu quis dizer é que, na altura em que eu estava a começar em fotografia de casamento, ou eu pesquisei muito mal, ou as pessoas sabiam esconder muito bem o seu trabalho, porque não havia, de facto, muita gente muita a fotografar gente. Da forma como eu fotografava. Sim. Pronto. E isso não é bom nem mal, é o que é. Acho que há espaço para toda a gente. Exatamente. Eu acho que o facto de eu gostar do género documental é porque está diretamente ligado com a minha personalidade, que é, eu não gosto de pousar, eu não gosto de fazer pose e de estar a montar todo um cenário. Eu gosto das coisas mais espontâneas e acho que o meu registro acaba por ser procurar isso, no sentido em que pá, eu quero é que os noivos desfrutem, eu quero é que os convidados sejam à vontade, não quero estar a dizer, olha, ponham-se assim ou ponham-se assado. Prefiro ter o esforço de procurar a espontaneidade, o registro mais natural, do que estar a pedir isto ou aquilo. Claro que há um momento ou outro em que se calhar eles perdem de tal maneira a noção da câmara, quase que se põem de costas para nós e nós podemos para dar um jeitinho ou outro, mas eu gosto de intervir o mínimo, porque quero é que as pessoas se divirtam, porque é assim, para todos os efeitos, aquilo não é uma produção comercial, aquilo é um dia muito íntimo de duas pessoas, de uma história que provavelmente vai ter ali um dia muito especial. Epá, eu não quero incomodar. Epá, eu acho que é um bocadinho por aí que eu faço o registro documental, embora eu goste, lá está, do cinema e da coisa mais posicionada, do framing e tudo mais, e da luz vinda dali e da lá, eu opto pelo registro mais documental por causa disso. A minha abordagem não foi tanto nisso. Acho que eu, na altura, era assinante de uma revista, acho que já não deve existir, já foi há 20 anos, que era American Photography, não, Phototechnics americana. E a Phototechnics era uma revista muito interessante, técnica, basicamente analógica. E havia lá um cronista que era o David Vestal, acho que era o nome dele. E na altura, quando andava na ESAP, e as pessoas que andaram na ESAP aqui certamente vão dizer a mesma coisa, às vezes o sentimento de desmotivação era muito grande. Ou seja, tu vais para a faculdade artística a pensar que vai ser uma vida muito boémia, muito inspiradora. Paris e aquilo anos 30. Exatamente. E aquilo é exatamente o oposto. Aquilo é Porto Ribeira, uma cidade, uma história de decadência, não é? Degradação e abandono. E o David Vestal dizia uma coisa muito gira num artigo, que era, não dizia bem nestes termos, mas a ideia dele era, não tenhas inveja do Sebastião Salgado ou do outro tipo de fotógrafo, porque está num sítio exótico e tu achas que tens que ir para um sítio exótico ou conhecer pessoas exóticas ou interessantes para fazer o teu trabalho, mas olha para a tua rua, por mais monótona que ela seja, olha para a tua vizinhança e tenta ver na tua vizinhança e na tua rua algo que os outros não vejam. Pronto. E eu no casamento é um bocado assim que eu tento ver as coisas, que é, eu não vou para lá a pensar que vou trazer a minha receita estética ou diretiva, não é? E vou me impor sobre aquele dia. Não, eu vou tentar, olha, viver o dia e ver coisas que as outras pessoas não viram. Porque, para mim, a maior vitória, entre aspas, é o casal olhar para o meu trabalho e não perceber como é que aquilo aconteceu. Ou seja, eles estão lá, os amigos estão lá, os pais estão lá, mas isto e onde é que tu estavas? E onde é que tu estavas? Sim, mas isto aconteceu desta forma, foi assim que gente, nós não tínhamos ideia que isto tinha acontecido desta forma. Sim, sim, sim. Tínhamos ideia que tinha sido outra forma. E eu acho que esse é o poder do cinema e da fotografia, não é? Que é tornar as coisas vulgares em coisas invulgares. Pronto, mas mais uma vez, é uma abordagem pessoal,
de todo autoritária ou a tentar impor. Não é essa a questão. Acho que há espaço mesmo para tudo. Sim, claro. E metade do nosso trabalho, ou se calhar mais, é antecipar coisas, não é? Para saber, bem, aquilo vai acontecer assim, eu vou-me colocar ali, porque entretanto vai acontecer. Sim, eu gosto situação, muito, não é? Eu gosto muito das tomadas de vista, as perspectivas, não é? Uhum. E o facto de trabalhar sempre com primes, sempre trabalhei com primes, nunca trabalhei com outra coisa, e sempre trabalhei no registro 35-85, depois fui variando com 28-90, mas trabalhei sempre nesse sentido. Para mim sempre o interessante foi como é que este vidro que tu tens à tua frente te impõe limites e mente, não é? E mente, porque a fotografia não te está a dizer uma verdade, está a contar uma mentira sempre, e tu estás a manipular a realidade através daquela perspectiva, daquela distância focal, e estás a comprimir a realidade naquele plano. Eu acho isso muito interessante, sempre achei muito interessante. E depois tive a felicidade de conhecer o Manel antes dos casamentos. Eu conheci o Manel quando estávamos a fazer uns trabalhos de moda, com uma amiga em comum, e quando trabalhamos em conjunto, eu vi que não era uma coisa única a mim, ou seja, vi que outra pessoa com uma formação semelhante também via o dia de casamento não como uma coisa tão comercial, mas como algo que ele podia moldar e trabalhar de uma forma diferente. Uhum. Isto para dar um mote para transitar para o Manel. Para ele, muito bem. Okay, bom. Então, se calhar, eu passo aqui o reel do Manel e, entretanto, já falamos. Até já. Ok. Passamos então para o Manel. Olá, Manel, bem-vindo. Olá, viva. Conta-nos então. Apresentação, não é? Contar a minha vida. Pronto. Pronto, a minha vida, eu conheço o Pedro já há algum tempo, mas não sabia que tínhamos tantas coisas em comum. Pronto. Também estive no secundário numa coisa que não tem nada a ver com artes, estive em ciências. Depois fui para artes para fugir à matemática, pronto. Aquela coisa, mas essencialmente estava em ciências, não sabia muito bem o que é que queria ser, e resolvi ir para o curso de cinema porque gostava de cinema,
Fui para a ESAP, para a Escola Superior Artística do Porto, à procura do glamour de Paris, que o João falava ainda agora, mas encontrei a Ribeira do Porto, com tiros e assaltos e roubos à mão armada, tudo. Fiz o curso, ou seja, na altura licenciatura, ainda 4 anos, ou seja, bacharelato mais 1 ano de licenciatura. Quando terminei os estudos, ou seja, no meu caso, o Francisco Vidinha foi meu professor e okay. durante 4 anos tive a sorte de ter o Vidinha durante 4 anos como meu professor e a primeira, ou seja, eu já na faculdade comecei a fazer eventos esportivos, ou seja, kickboxing, câmara de ringue, moto 4, para o desporto 2, fiz várias coisas de desporto. Quando acabei o curso, surgiu a oportunidade de fazer uma curta-metragem através do Francisco Vidinha e fiz para uma produtora, foi o meu primeiro trabalho como diretor de fotografia, continuei a trabalhar com essa produtora. Chegou a uma altura em que eu disse que se calhar precisava de um bocadinho mais de traquejo. Fiz alguns trabalhos como eletricista e depois maioritariamente como primeiro assistente de câmara. Principalmente o Pedro Azevedo, que também é um diretor de fotografia aqui do Porto. Sim. E há cerca de 4, ou seja, fiz casamentos pelo meio, enquanto fazia coisas como diretor de fotografia, primeiro assistente, também fiz casamentos, maioritariamente com o João, porque tínhamos um estilo semelhante. Eu ia fazer um casamento com uma 7D e uma 55mm Pentacon só. Pronto. E pronto. Monopé 55mm e vamos, pronto. É 1.4, pronto, era o que fosse. Às vezes era aproveitar os casamentos também para experimentar um bocadinho. Sim. E lembro-me na altura falarmos, eu até gostava de fazer só casamentos a preto e branco, por exemplo. Adorava só fazer um casamento a preto e branco, só. Mas pronto, e depois continuei a fazer as minhas coisas como diretor de fotografia. Deixei os casamentos relativamente rápido, porque exigia muita comunicação, aquilo que o João estava a dizer, estava com as pessoas a falar, e eu não sou propriamente o tipo mais expressivo e social, por assim dizer. Não sou antissocial, mas gosto de ter o meu espaço. E depois, então, durante este percurso, fiz primeiro assistente, direção de fotografia, e houve uma altura, para aí há 4 anos e meio, 5 anos, que me dediquei exclusivamente à direção de fotografia, e cá estou, para continuar, se Deus quiser. Então, e que ponto é que podes fazer com o cinema, no teu percurso? Epá, eu tenho uma relação com o cinema desde muito pequeno, aquilo que o João estava a falar da segunda matiné, lembro perfeitamente, porque passava muitas vezes com o meu pai a ver o Rio Bravo, a Ponte sobre o Rio Quai, do David Lean, ou seja, havia domingos ou qualquer coisa que a RTP até passava uns indianos, uns filmes indianos, lembro perfeitamente disso, as sessões da meia-noite da RTP também, com os filmes de terror, a Pantera, os 100 mil volts ou 10 mil volts de terror, foram coisas que me marcaram logo, e lembro-me assim de coisas, ou seja, o cinema sempre fez parte... Desde criança? Sim, ou seja, eu era adolescente e às vezes faltava às aulas para ir ao cinema. Espero que a minha mãe não esteja a ver isto, mas às vezes faltava às aulas, ou seja, estava ali na Praça da Galiza e ia a pé da Praça da Galiza até ao AMC Rábida ou até ao Cidade do Porto, que era mais acima, que ainda tinha lá os cinemas da Medeia, para ir ver um filme. Pronto, e faltava às aulas e pronto. O primeiro filme? No cinema, lembras-te qual foi? Ou seja, primeiro filme de animação lembro, que foi o 101 Dálmatas no cinema Terço, no Marquês de Pombal. Que é um parque de estacionamento. E agora é um parque de estacionamento, é isso? Que dá para projetar filmes perfeitamente. E agora é de moderno, agora é de moderno. E o primeiro filme de imagem real, por assim dizer, real, entre aspas, foi A Corrida Mais Louca do Mundo com o John Candy. Nunca mais me esqueci disso. E esse foi no cinema Pedro 100, à beira do
à beira, Pedro Sain, à beira do Palácio, do Palácio Cristal, nas galerias do Palácio Cristal. Bom. Pronto, essencialmente é isto. É... Eu já agora digo qual foi o meu. Foram as Tartarugas Ninja no Sinal da Batalha. Boa. Mas aquele filme em que eles eram tipo... Dos anos 90? Sim. Em que eles vestiam tipo... Não sei, um fato qualquer, para parecer mais real, não é? Sim, esse foi o primeiro, sim. Ok, então se calhar agora passávamos para a segunda temática que nós tínhamos identificado aqui, a questão da evolução tecnológica. Falar um bocadinho sobre aquilo que vocês, no princípio da vossa carreira, começaram a ter acesso, tipo de material que tinham acesso, e o que agora existe e de que forma é que isso... facilita o vosso trabalho. Não sei se, Pedro, talvez, começar, se quiseres. Okay. O que é que tu podes dizer sobre isso? Eu tenho muita... Comece aí, a gente interrompe. Exato. Tá, não, para mim é fácil começar, que eu tenho muito a agradecer à evolução tecnológica. Ainda voltando ao que eu... Sim, temos todos, exatamente. Voltando ao que eu falei do meu percurso, e não sempre a falar de mim. Eu, quando fui para a casa de aluguer, o que é que era a minha preocupação e o que é que eu queria aprender? Eu aprendi a trocar magazões de olhos fechados ou às escuras e não sei o quê. Ou seja, o meu interesse era dominar a parte, neste caso era a parte da película, era analógica. Na altura começaram a surgir as primeiras reds, ainda havia as F900, pronto, era um bocado isso que se usava. E a minha preocupação é, ok, tenho que estar pronto para o analógico. E felizmente, nessa altura, surgiram as 7D. Não é? Que foi uma pequena revolução, pequena, bastante grande, mas que em termos de autonomia para pequenas produções, para produções independentes, mudou tudo. Mudou tudo. Eu acho que não. Eu tornei-me diretor de fotografia sem ser primeiro assistente ou segundo assistente. Ou seja, como é que se diz? Trabalhei numa casa de aluguer, mas depois tive logo oportunidades como diretor de fotografia. Porque haviam câmaras, ou existiam câmaras de valor baixo com alguma qualidade. Caso contrário, eu nunca poderia ter filmado os primeiros projetos que filmei, e consequentemente os seguintes, não é? Por isso, o aparecimento das DSLRs que filmavam HD, eu disse a 7D, mas houve outros, mas a partir do momento que foi possível gravar HD com qualidade, com a latitude de sinal decente, com pressão simpática, isso libertou muita gente. Eu na altura, lembro-me de em retrospectiva, isto, pronto, é o equivalente dos nossos tempos, mas é quando surgiu o 16mm, também libertou muita gente. Passou a haver documentários, há um bocado falaram do música na parede, nos fly on the wall, esse tipo de coisas em que a câmera estava mais livre. Surgiram com os 16mm, road movies surgiram com os 16mm. Todas essas produções mais pequeninas foi a partir desse momento em que era possível filmar com qualidade mais barato. E aqui foi a mesma coisa, ou a mesma coisa, só não foi, mas já havia toda uma linguagem que na altura não havia. Mas foi um salto grande também nesse sentido, para todos, para mim em particular. Por isso, a evolução tecnológica, em primeiro lugar, esta mudança e o embaratecer das câmaras permitiu que muita gente entrasse no mercado. Democratizou muito a indústria, não foi? Sim, eu acho que sim. Depois, pronto. Para o bem e para a mão. E numa fase inicial, havia sempre aquele pensamento de clientes e de afins, principalmente nas partes comerciais, de o meu sobrinho também tem uma dessas, ele faz. Exato. Quantas vezes eu já ouvi isso nos casamentos? Mas o cliente reeducou, ou o cliente, seja ele quem for, seja de casamento, seja empresa, seja o que for, rapidamente, ou com o passar dos anos, começou a perceber que as nuances e a parte humana, não é? Claro. Também conta muito. Mas houve aí uma fase que foi assim um bocado esquisita. Mas acho que só, pessoalmente, só trouxe oportunidades, não é? E ainda bem. E depois, a partir daí, e agora começamos a entrar num ponto, e depois há de ser uma parte da discussão que pronto, acho que toda a gente sente isso.
que a evolução agora está rápida demais, acho eu. É exagerado. É quase uma corrida para o armamento, não é? Mas isso também fez com que aquilo que antigamente era digital e era caro, também começasse a ficar cada vez mais barato. E cada vez marcas começam a ter produtos cada vez mais acessíveis. Claro, exatamente. Isso sem dúvida. Agora, entrou-se num frenesinho de ter uma coisa diferente. No vosso caso, teu e o Pedro e Manel, o que é que vocês sentiram mais em termos de impacto tecnológico? Foi o tamanho das ferramentas? Foi a flexibilidade das mesmas? Ou o preço das mesmas? Qual destes três pilares é que foi mais importante para vocês? Ou que vocês acham que foi mais poderoso em termos de transformar a indústria? Manel, tu ou eu? Ou seja, para o início, no início digo claramente que a primeira coisa foi o preço. Hoje em dia, se calhar, já não penso dessa forma. Na altura, em 2009, quando eu comprei a minha primeira 7D, e única que ainda tenho hoje, não comprei mais nenhuma câmara, só tenho a 7D, e é a câmara que eu uso em todos os trabalhos, estou a gozar. Não. Na altura era o preço, ou seja, aquilo que o Pedro estava a dizer, era uma câmara que tinha uma compressão razoável para a altura, não vamos falar agora, mas na altura tinha uma qualidade de imagem, uma compressão razoável, um preço acessível, e isso foi a grande diferença, ou seja, estávamos a falar que na altura uma HDV da Sony custava 7, 8, 9 mil euros, HDV. Uma Red custava 40 mil euros e uma 7T custava 1.600 euros. Ou seja, uma diferença. Sim, e a qualidade comparada com a HDV acho que em termos de revolução, quando o Pedro estava a falar dos 16mm, eu lembrei-me logo também dos anos 80, 90 com a introdução do HD, é? Das mini DVs, aquelas máquinas. Das mini DVs, sim. Pronto, que teve uma influência muito grande no cinema de muitos realizadores, o Lars von Trier sendo um deles. Sim, sim. Mas eu acho que aí eles estavam muito limitados em termos de qualidade. Eu acho que agora não é o caso, não é? Quando apareceu a 7T e a 5D, como o Pedro estava a dizer, e bem, a qualidade era boa. A qualidade era boa, não era? Não era um compromisso assim tão grande, não é? Aqui o Ricardo Leite está a dizer que uma Red hoje custa 6 mil euros. 5 mil? Sim, hoje sim. Na altura, uma Red One, que era bem pesada, que era um halter de CrossFit, custava 40 mil euros. Hoje em dia compras uma Red Komodo, que é uma câmera bastante boa, por 5 mil e qualquer coisa euros. Isso altera por completo o panorama da criação de um filme, não é? Porque, quer dizer... Principalmente cá em Portugal, que o cinema ainda era muito subsidiário dependente, de repente, em termos de cinema independente, vocês conseguem fazer um filme com muito menos meios, claro, mas com uma qualidade mais do que suficiente para competir nos festivais. E... Sim, sim. Aí entramos numa conversa muito perigosa, que é, ok, uma pessoa consegue fazer com materiais mais baratos, mas alguém tem que nos pagar o salário, não é? A questão é essa, ou seja... E às vezes o mais caro não é o material. Hoje, é verdade que hoje filma-se mais porque temos o digital. Mas se calhar o foco, acho que então, para entrar nesse tema, se calhar hoje o foco consegue estar mais nas pessoas, que era onde deveria estar desde o início, nas equipas, não é? E quanto é que elas devem receber e como é que elas devem ser valorizadas ou não, e não tanto no material, que se calhar antigamente era uma fatia muito grande, não era? Porque para filmar em película... Tu gastavas muito dinheiro do teu orçamento nisso, ou não? Ou estou a ser ingênuo? Eu só estou a pensar se digo uma coisa, mas acho que se o Pedro depois concordar comigo, acho que estou seguro. E acho que o Pedro vai concordar porque vai identificar isso, que é... uma produtora escolhe primeiro, vai escolher... Uma produtora, um realizador, vai escolher sempre a melhor câmara do mercado. E depois, se tiver dinheiro para contratar pessoas, contrata. Se tiver dinheiro para ter estagiários, tem estagiários. Mas a primeira opção é ter sempre a melhor câmara. É a tal história de que a máquina é que faz a imagem. Não interessa quem é que está atrás. O equipamento é que interessa, não é? O que é que achas, Pedro?
eu, pronto, depende da produtora, depende das produções, vamos pôr assim. Sim, sim, sim. E aqui há uma coisa que é, há pré-requisitos de mercado agora também, não é? Para fazer uma sim, coisa. Sim, sim, também não falei disso, é verdade. Forma, tens que ter sim. determinada resolução. Equipamento. Fora os pré-requisitos, há muito essa noção, muitas vezes, de que o equipamento faz o filme ou assim. Agora, também acontece o oposto, que é as produtoras, isto, pois, aqui depois é o cinema em Portugal, não sendo indústria, tem ainda assim dois polos bastante diferentes, que é um polo mais na zona de Lisboa, não é? E do que é produzido, pelo menos com produtoras baseadas lá, não é tudo produzido lá, mas baseado lá. E depois o restante país, e como Porto e se calhar Coimbra, com maior foco. O que é que acontece em termos, e falando de equipamento, essas produtoras deste segundo polo, que são as que eu acabo por colaborar mais, tiveram a oportunidade com isso de se tornarem autossuficientes. E aí tu já chegas e já não é a câmara, já não vais usar a câmara mais cara ou a câmara isto. É a câmara que eles têm, porque tem que ser rentabilizado. Isto também acontece várias vezes. E, felizmente, já estamos num ponto em que qualquer câmara permite fazer um trabalho competente. Se é certo ou não para o trabalho, isso depois é... Tudo tem que ter uma razão de ser. E muitas vezes a certa não é mais cara, nem é mais pequena. Pronto, depende do objetivo. Mas notaste isso mais no mundo... Desculpa interromper-te. No mundo do cinema ou no mundo comercial da publicidade e do corporativo? Se estivermos a falar de cinema independente, de produções que não são subsidiadas, aí continuas a tentar aproveitar o máximo de recursos da produtora que está a fazer. Não é? Quanto maior a estrutura da produtora, mais recursos tens que aproveitar dessa produtora. Pronto, porque é um negócio, não é? E as coisas têm que ser eficientes. Se for uma produtora que normalmente que escala rapidamente para fazer um filme e volta ao original, então aí tu vais alugar grande parte do equipamento e tens mais liberdade de escolha, ou pelo menos dentro do orçamento tens alguma liberdade de escolha. Mas acontece isto de uma escolha que deveria ser estética, não é? ou técnica, ou as duas, muitas vezes acaba por ser também esta questão do impacto de estamos a gravar com isto, não é? Claro. E pronto, e isso tem pesos em várias áreas, nomeadamente na financeira, que depois têm que ser compensados. Não quero dizer que seja sempre assim, mas compreendo o que o Manel disse, claro. Mas vocês que não querem dizer em erro, acho que vocês são todos da mesma geração que eu, crianças dos anos 80, vocês sentem que os miúdos estão agora na sua adolescência, ou os que ainda estão na sua infância, acham que eles vão ter mais oportunidades em termos criativos que vocês, por causa da revolução tecnológica e desse aceleramento? Porque eu pessoalmente não consigo prever o que é que vai ser daqui a 5 anos. Consegui prever quando era em 2010 e dei o salto para as mirrorless, porque achava e tinha a certeza absoluta que a Sony ia ser um dos grandes players na indústria fotográfica, porque o era no cinema e no vídeo. Não havia como uma marca da PlayStation, pelo contrário, havia uma marca que dominava a imagem digital nos últimos 30 anos. Eu não consigo prever, e já estou naquela fase em que já não quero saber também, porque acho que todos os anos está a aparecer coisas ridículas, câmaras fotográficas que fotografam a 30 frames por segundo, ou câmaras fotográficas que têm 100 megapixels e têm mais intervalo dinâmico e menos ruído que a máquina de 24 frames do ano passado. Pronto, e eu acho que está a chegar a um ponto em que, de facto, é difícil para mim, que sou um público informado e formado, perceber o que é que vem aí. E dito isto, o que é que os miúdos de 15, 10 e de 5 anos podem esperar para os seus projetos de garagem, entre aspas, daqui a 10 anos? Vocês acham que eles vão ter... Acham que vão poder cortar amarras com as produtoras, cortar amarras com os centros de distribuição e poderem ser totalmente independentes e autónomos e chegar às audiências e aos clientes, ou o sistema vai se adaptar e vai conseguir arranjar formas de poder controlar o processo como ainda continua a controlar, não é? Queres começar tu, Pedro? Começa. Sim, sim, sim.
Desculpa que estava aqui com vontade. Pedro, não tentando, não estou a vilificar a produtora, atenção. Pois é, isso era a primeira coisa que eu queria fazer aí a ressalva, que é as produtoras e os meios, os centros de distribuição, etc., são necessários e são essenciais. São válidos, não é? São válidos. Esse era o primeiro ponto, que era para tirar, para não ser mal interpretado. Agora, em relação às gerações que são teenagers neste momento, eu sou um tipo otimista, mas o que não se consegue prever, mais do que a questão tecnológica, é a questão da linguagem. Eu não faço ideia do que aí vem em termos de linguagem, porque se nós geração de 80s, 90s, a maneira como nós vemos coisas mudou em termos de velocidade, as sacadas que tu fazes por minuto, pronto, tudo a parte do fenómeno de percepção, o nosso em relação às gerações mais novas, mudou muito por causa dos ecrãs. Eu não consigo imaginar como é que será em termos de percepção e vê-se isso nas redes sociais e é aí que eu me sinto velho. Eu não sou um tipo extremamente ativo nas redes sociais, mas ainda não consegui perceber muito bem a cena do TikTok, né, por exemplo. Mas acho que ninguém conseguiu ainda também. Porque somos velhos. Sim. Mas é uma coisa que as gerações mais novas usufruem daquilo, não é? Usufruem daquela plataforma e daqueles tipos de conteúdos. E isso mais tarde ou mais cedo, em termos de conteúdos de maior duração, ou se calhar não são de maior duração, são outra coisa, não sei. Mas os conteúdos vão ser muito diferentes. Os meios já são. Eu vejo coisas filmadas com o telemóvel, com hiperlapses e mais não sei o quê. E o tipo corre com o telefone e faz isto e faz aquilo. E o vídeo fica brutal. E eu fico sempre a pensar que telemóvel é que é. E será que ele está no telefone? E depois vou ver. E ele está no telefone e fez aquilo tudo lá. Por isso, os meios vão lá estar para fazer alguma coisa. Se essa coisa é o que nós estamos habituados a ver, será parecido, vai herdar coisas do que é o cinema, vai herdar coisas do que são os conteúdos online, que já não são o cinema que era também há 20 anos ou há 30. Agora, isto vai ser uma mudança mais, acho eu, isto, eu não, mas é pura especulação, vai ser uma mudança mais de conteúdo do que outra coisa. Achas que podemos tirar... Desculpa, Manuel, força. A liberdade criativa do online, acho que é aquilo que é... Estás a falar dos meios de distribuição, ou seja, nós que somos velhos, como dizia o Pedro... Estava a pensar nas plataformas de streaming, por exemplo, que eu estou a deixar... Estás a ter um fenómeno muito interessante neste momento, que é os grandes estúdios que estão a perder protagonismo para plataformas como a Amazon, a Netflix e a HBO, não é? Mas isso... E estás a ter boom de produção cinematográfica enorme. Mas progressivamente estão a tornar grandes estúdios agora, não é? Exatamente. Sim. Produção cinematográfica, ok. Produção de conteúdos. Porque há aqui um problema de estética que não é propriamente a mesma coisa. Ou seja, fazeres um filme para a Netflix... Não é propriamente a mesma coisa que fazer um filme para uma sala. Em Portugal, por exemplo. Não estou a dizer na América, possivelmente o sistema é muito parecido. Agora, o cinema europeu produzir para a Netflix não é propriamente... Já é lhe limitar em montes de coisas. E aí, pronto. Mas isso eu nem queria chegar aí. Eu estava só mais pela questão da distribuição. Ou seja, as plataformas não são o único meio. Nós que somos velhos não nascemos no online, mas temos agora uma geração que nasceu no online e controla o online e a comunicação online de forma muito melhor que nós, em que nasceram com um telemóvel na mão, praticamente. Ou seja, há um monte de ferramentas, há um monte de linguagens que podem explorar e uma audiência que quer conteúdos. Quem está no online quer conteúdos. Se quem está na Netflix quer conteúdos, quem está no online também quer. Ou seja... Se descobres algo novo, facilmente se torna viral, facilmente alguém te vai querer copiar e há montes de... É um rolo compressor e vai tudo à frente. Ou seja, o online é uma coisa que é...
que vai definir muitas coisas. Ou seja, eu lembro-me, por exemplo, a série 24 foi muito, o 24 foi muito influenciada por uma linguagem do online, que foi criada num vídeo entre amigos e não sei o quê. Ou seja, há muitas coisas que são criadas a partir do online e lá vão. Só que hoje em dia o online é a forma mais rápida. E a rapidez hoje está a interessar muito. Ou seja, as plataformas querem conteúdos, aumenta-se a produção. As televisões querem conteúdos. O cinema já não quer tantos conteúdos porque também temos agora uma pandemia. Por isso é que os estúdios estão a virar mais Para o streaming. para o streaming. E para a pandemia também já não queria tanto, não? Já não queria tanto. Sim, mas a questão é, não sei. O Vitor está aqui a dizer: vai ser possível produzir um filme inteiro apenas com um bom computador, recorrendo apenas a software e boas ideias? Ainda acrescento: vamos ter meta-atores e renderizações em tempo real ainda mais realistas do que temos atualmente. É uma hipótese. É uma hipótese. Espero que não seja só isto, porque Não, boa noite. estraga um bocadinho o conceito que eu tenho de cinema, que são pessoas, e a viver de certas jornadas que, se não tiver esta componente humana, acho que o cinema acaba por perder um bocadinho de brilho. O que o Vitor levanta, desculpa interromper, o que o Vitor Diz? levanta, vai, isto vai acontecer enquanto conteúdo. Numa Sim, já primeira fase, acontece. Ah, sim. não é? Sim. Acontece, exatamente. Mas vocês Agora. acham que a... Diz, Pedro, desculpa. Diz, desculpa. Diz. Não, continua. Termina o teu raciocínio, desculpa. A única questão é se isto vai satisfazer o público ou não. Mas isso aí é o público que decide depois, não é? Pronto, então eu pego no que estás aí a te perguntar a ti. Achas que, em relação a esta evolução tecnológica, as reações que vamos tendo vão sendo da parte dos criativos, como, por exemplo, epá, eu vou pegar um chavão, porque ele de facto é uma figura de referência, quer se goste, quer não, mas, por exemplo, pessoas como o Christopher Nolan, que insistem em trabalhar com outro tipo de meios e com outro tipo de distribuição e dar foco nessa distribuição. Acho que o Tarantino também, não tenho a certeza, mas acho que sim. Vocês acham que eles são apenas pedras numa nova máquina, numa roda que tá a começar a trabalhar? Ou acham que vai ser de facto um nicho como aconteceu com o LP, não é? Que agora o LP não morreu, não é? Os LPs não morreram. Houve toda uma transformação, uma adaptação da indústria que agora tornou-se num nicho e que até está bastante forte e saudável e com bastante boas vendas, mais até do que o CD. Achas que o trabalhar com antigos formatos, eu não gostava de usar a palavra antiga tecnologia, porque não acho que seja, não lhe faz justiça, mas equipamento analógico e outro tipo de equipamento, achas que vai ser uma forma quase. Como é que eu posso dizer isto? Se achas que daqui para a frente vai haver uma procura de nicho através desses formatos, ou que eles simplesmente vão se diluir na enorme indústria que se está a desenvolver? Manel, estás com vontade? Eu estava a dizer. Não, podemos desde logo começar pela distribuição, ou seja, a distribuição hoje em dia é toda digital. Ou seja, eu acho que eu tenho saudades de ver um filme em película, sentir as imperfeições do analógico. Tenho muitas saudades de ver o grão, tenho muitas saudades de ver os cortes da película. Ou seja, mas agora. Hoje em dia, tu filmas em película, o processamento é todo digital e a distribuição é toda digital. A película é mais uma forma de te expressares, ou seja, não quer dizer que. É aquela coisa, é entre escolher uma A7S e uma Alexa. Mas repara, É estes entre escolher realizadores uma fazem A7S e uma questão de. Alexa. Estes realizadores que eu estava a citar, eles fazem questão de terem alguns pontos-chave. É da mesma forma que tu escolhes fotografar os casamentos de forma documental. Ou seja, é Achas uma que é questão só estética. uma coisa pontual, não é? Acho que é uma Achas questão que. estética, sim. Ok. Há realizadores que fazem a transição, que filmam em digital, depois passam para filme, depois voltam ao digital. Ou seja, é uma coisa que é uma escolha. A distribuição será sempre definida por questões financeiras, não é? Ou Sim. seja, em relação à distribuição, por um lado é imprevisível, mas por outro lado será sempre a que funcionar melhor para
para isso tudo ser sustentável, não é? Pragmaticamente é isso. No, agora, em termos de produção, claro que cada suporte pode ainda fazer sentido. Novamente, estes esportes totalmente e em que tudo é gerado virtualmente, também poderão fazer sentido para determinados conteúdos. O que eu não sei, e eu acho que o mais imprevisível, vão ser os conteúdos, né? Estamos habituados aos seguintes formatos: longa-metragem, média-metragem, curta-metragem, quando assim, uma série de show-a-séries, agora já surgem web-séries, já surgem episódios em Instagram, já surgem outras coisas. Isto é que é o imprevisível, porque não sabemos o que é que o público vai consumir mais, mas o suporte, pá, provavelmente, para já estamos nos telemóveis, que já são, já há gente a ver séries inteiras no telefone agora, não é? Pronto, vamos ver o que é que vem a seguir. Mas aí, na produção em si, para a criação do objeto, aí pode haver os... Que não são só revivalismos, são opções estéticas, como disse, não é? Aí elas podem continuar a existir. Porque, mas todas essas opções estéticas têm em conta que no final vai ser um DCP, ou vai para streaming, ou vai para o que for. Eu acho mais... Também é o nosso trabalho a pensar nisso. Eu acho que essa campanha do Tarantino e do Nolan surge também porque eles estão a sentir que cada vez mais têm dificuldade e vão ter dificuldade daqui a 10 anos continuarem a fazer filmes em analógico. Porquê? Porque o mercado está a ser conduzido para isso. Eles só estão a tentar proteger uma coisa que eles acham que é preservar, de interesse, não é? Que é de interesse estético, e é. Ou seja, acho que faz sentido eles fazerem essa campanha. Acho que faz muito sentido. Estético ou cultural? Cultural, não é? Os dois. Porque, como eles defendem, todo o processo de veres um filme em película é um processo, é uma experiência social, não é? Não, veres um filme em sala. Sim, em sala, agora, isso que eu estou a dizer. Agora, sem película, sem digital, acho que a experiência do cinema é a experiência do cinema. A experiência de veres um filme em casa é outra coisa. Diferente. É totalmente diferente. É como o Pedro estava a dizer, eu já vi séries em telemóvel. E também já lido outra vez com quem é que foi? Foi um realizador que é o Denis Villeneuve. Sim. Que acho que viu um filme do. Qual é que foi? Foi um filme que foi fotografado por Roger Deakins. Se não me engano, foi em 1917, viu num telemóvel. Pronto, e depois estava a filmar com Roger Deakins e disse isso a Roger Deakins. Acho que a mostrar é assim semelhante, ou seja, tu podes ver num telemóvel, podes ver na sala, podes ver no ecrã do teu carro, opá, mas as experiências são diferentes. É como filmar, ou seja, podes filmar com câmeras X, objetivas Y, são experiências diferentes. São formas diferentes de ver e de fazer acontecer, essencialmente. Vou só fazer aqui a highlight a um comentário da Catarina Ribeiro, que fala sobre os conteúdos. Não só as redes sociais puxam pela criatividade, como dão independência. Promoções e publicidade online agora têm, por vezes, muito maior alcance, principalmente aos jovens, do que uma publicidade. E depois ainda acrescenta aqui, os influencers com um telemóvel têm maior alcance. Sim. Já é uma realidade. Já se começa a direcionar a publicidade mais para aqueles que têm um nicho, que têm uma audiência muito específica, não é? Muito fiel, deixando um bocado de parte os meios mais tradicionais, não é? A televisão, os próprios jornais, os outdoors, toda a gente agora... Afinal, contas, isto é um negócio, olha... não é? Exato. Agora nós passamos mais tempo a olhar para o telemóvel do que... Não é? Do cabo saber o que está à nossa volta, por isso. Mas podemos estar aqui a falar de estética, não sei o quê. Eu há 10 anos, se calhar, estava aqui e estava... arte, estética, top aqui, vamos lá. Mas agora já estou corrompido pelo capitalismo e isto é um negócio puro e duro. Sim, temos que ceder de alguma maneira. Claro. Existe aqui. Sim. Temos que pagar a renda no fim do dia, não é? Sim. Claro que sim. Bom, a nível de evolução tecnológica, nós falamos aqui, começamos pelas câmaras, depois fomos abarcando um bocadinho. Sim, exatamente. Mas também houve um aspecto que estavas agora a falar, Manel, que é não só o equipamento que nós temos para captar ou para editar, mas também o equipamento que temos para ver. Lá está, hoje em dia os telemóveis, aquilo são quase
câmaras fotográficas ou televisões nas nossas mãos, que por acaso também dá para fazer chamadas e mandar mensagens, que é uma coisa que se está um bocadinho a inverter. Eles estão cada vez a aprimorar mais a tecnologia nesse sentido. E achas que há algum risco de alguma forma isso combater as câmaras, ou é algo mais para quem só gosta de tirar umas fotografias ocasionalmente? E que eu já ouvi uma história, não sei se foi verdade ou não, de um fotógrafo de casamentos que vendeu o equipamento que tinha e começou a fotografar com um smartphone. Eu acho que isso é marketing, pá. Isso será? Não sei. Porque a fotografia ainda nem sequer está lá. Os telemóveis não estão lá em fotografia. Sei que o algoritmo já está muito, muito aprimorado, já consegue fazer coisas incríveis. Agora, será que há esse risco ou não? O que é que vocês acham? Eu acho talvez mais em vídeo, porque em fotografia ainda tem muito para caminhar. Okay. Já há produções feitas com telefones. Por isso, está. É mais uma ferramenta. É mais um meio, exatamente. É mais uma ferramenta. Não há, e acho que o Manel tem insistido nesse ponto, não há equipamento certo ou errado para fazer nada. Não é? Há uma história para contar, em cinema e em fotografia também. Há uma história que tem que ser contada. E depois há como é que nós a queremos contar, não é? Em cinema há um realizador que quer contar a história e o nosso trabalho é contar a história dele, não é? Ajudá-lo na parte da imagem. Eu já filmei com telemóveis para uma série, ou seja, era uma série que tinha uma videochamada e eu resolvi filmar com telemóvel porque acho que fazia sentido, ou seja, uma videochamada vou filmar com uma Alexa, não, vou filmar com telemóvel, claro. Pronto. Tem que parecer minimamente fiel, não é? Tive a liberdade para fazer isso e fiz, pronto. Ou seja, mais uma ferramenta. Ou seja... Houve um filme qualquer que saiu há meses, não sei precisar há quantos, que foi filmado com um Samsung. Vocês sabem que série é que eu estou a falar? Uma curta? Uma curta foi encomendada pela Samsung, sim. Exatamente. Okay. Como é que se chamava? Não sei. Honestamente, não sei. Estou a se encontrar aqui. Mas lá está, mais uma vez, não foi a câmara a fazer milagres, há todo um decor, há toda uma iluminação, há toda... Não, tens de controlar. Não é só apontar a câmara e... Há um diretor de fotografia, sim, exatamente. Há uma equipa bastante grande, efeitos salvaguardar visuais, essa questão. Claro. Efeitos visuais, há cromas, há muitas coisas, sim. Até se não estou em erro, o Manel que me corrija, mas a Red não tinha uma plataforma móvel também? Plataforma móvel? Tinha tipo um... Sim. Não é smartphone, hoje consegues controlar algumas coisas da... Ou seja, com a rede como outro já consegues... consegues fazer touchscreen. Tem. Uma câmara que parecia um telemóvel... Todo não. Isso foi... Isso abortou completamente. Mas telemóvel com holograma, sim. Telemóvel com hologramas e não sei o quê. Abortou. Isso morreu na praia. Não chegou a... Acho que existiram meia dúzia deles. Pois, porque aquele tinha um sensor até interessante, não era? Não, mas era a questão da tecnologia... Hidrogénio, não é? Hidrogénio. A questão da tecnologia. Estamos a falar sempre de câmaras, de formatos de exibição e de não sei o quê, mas a iluminação tem tido um... Pois. Ah, sim, claro. Sim, podemos passar para aí também. Podemos transitar para aí, exatamente. Que é uma componente importantíssima do vosso trabalho, não é? Ainda está a nascer. Ainda está a nascer, essa transição para o LED, para o cinema, ainda está a nascer, mas tem coisas bastante interessantes. Nós, basicamente, temos o luxo de poder tirar luz, sobretudo, mais do que acrescentar luz. Não é? Isso é... E podes fazê-lo através de um botão ou de telemóvel. Pois. Sim. Com um controle incrível. Já não precisas de ter filtros. E pá, e hoje em dia, ou seja, eu fiz a minha primeira produção em que 98% era LED. 98% era LED. Eu usei muito pouco HMI. Usei muito pouco Fresnel e usei essencialmente LED. E não é a mesma coisa, não é? É um risco, é. Tem bué de limitações, mas a tecnologia está a evoluir a uma velocidade muito, muito interessante. Como potência. E potência.
Sim. Só voltando um bocadinho sim. atrás, eu, o Ricardo está a falar aqui do Tangerine, que foi filmado com o iPhone. Eu também correto. Me lembro deste filme. Correto. Sim. Sim. Mas a nível de, desta evolução em termos de LED, o que é que vocês notaram em termos de melhorias, esta mudança? O que é que representa para vocês uma melhoria? Era horrível? Aquilo era muito mais mal. Mais potência. Não, e houve uma fase que não havia um LED que tivesse uma temperatura de cor correta. Não é? Estavam todos verdes. Ou era todos muito verdes, todos magentas. Assim. Agora temos coisas interessantes, não temos? Ah, sim. Muito. Sim. Agora, e vocês acham que o preço também baixou nesse departamento ou ficou igual? Boa pergunta. Baixou. Eu acho que baixou, mas não tenho muita noção, sinceramente. Não, baixou essencialmente se comparares com o que havia antes dos LEDs. Desculpem o meu comentário de leigo, mas a ideia que eu tenho de iluminação de cinema é uma iluminação pesada, quente no sentido verdadeiro da palavra, sim, de criar interferência no estúdio ou no backstage, e de consumir muita energia, sim, e de ser extremamente caro. E estou a falar daqueles projetores mesmo, os mais conhecidos das grandes produções. Vocês acham que já temos equivalente a isso e que já consome menos energia, já não tem aquele calor que tinha e tem um controle mais absoluto sobre a fonte de luz? Ou acham que ainda temos mais anos para andar e que a coisa ainda não está lá? Equivalente em intensidade luminosa, já tens não. Em grande parte dos casos. Já tens muita coisa. Não tens, se calhar, para não tens 6 mil, não tens 4 mil. Tens soluções modulares. Daqui ah, sim, de... aquelas modulares, sim, mais caras. Eu estou a falar destas mais... Ah, o que é barato, não, ainda não. Sim. Já tens uma marca, como é que ele se chama? Que tem... aquilo tem vários bloquinhos em RGB e tem depois uns que se estão dentro daqueles condors. Sim, mas, já tens 4 mil também. Existem LEDs que de intensidade já estão equivalente a coisas mais potentes. Agora, a preços competitivos, não, tu consegues ter o equivalente a um 2 mil, tu me estendes, 2 mil e meio. É, já consegues ter um equivalente a 2,5, HMI, sim. E que te dá a liberdade de ter um decor mais agradável. Isso é verdade. Sim. A questão da temperatura. E do peso. Sim, e do peso. Mas, já não precisa andar de luvas e com molas. E... Sim, mas voltamos ao mesmo, que é... há momentos certos para usar tudo, não é? Yeah. Sim. No final, eu acredito que se dá claro uma compilação deste tipo de frases, que vamos estar sempre a repetir. Porque não há ferramentas erradas, não há esse tipo de coisas. Agora, há produções em que dá muito jeito de ter sol, não é? por motivos vários, ter a temperatura do espaço, bem expressíveis, a questão da potência que tu podes efetivamente ligar, porque não é qualquer produção que pode ter um gerador. Um gerador, sim. A rapidez. Um gerador, e a rapidez. E ter um gerador, ter que o pôr em algum sítio e não se ouvir, e o áudio, e temos tudo. Exato. E perdi-me no meu raciocínio, mas era por um lado isso e era um do resto. Mas depois, também há os motivos estéticos para usares ainda lâmpadas incandescentes. Sim. Nomeadamente tons de pele. Acaba por ser aí que as coisas se notam ainda um bocado em... Novamente, tendo marcas, tendo tudo. Ou características que tu queiras de uma luz que queiras uma coisa extremamente dura ou pronto, e aí se calhar tens que recorrer a lâmpadas que existem mais variedades, não é? Em lâmpadas incandescentes por todas as utilidades que elas têm, do que os LEDs que acabam por serem formatos mais estereotipados, se é que se pode dizer assim. Se quiseres um Fresnel em LED é complicadíssimo. Sim, já começa a haver soluções, mas não é. Algumas são Fresnel que sem lente Fresnel, não é? Sim, mas pronto. Não percam o raciocínio, podem ir continuando a falar. Eu vou só mostrando aqui ao lado a tal curta que eu vos falei. Está sem som, vocês podem ir falando. Era só para ver o aspecto de uma curta que foi filmada, lá está, aqui, eventualmente não. Mas que foi filmada com o telemóvel, mas lá está, aqui tem luz, tem todo um decor, tem direção de arte, tem
Tenho outras coisas, não é? É isso. E agora, pegando na última coisa que tu disseste, na parte da fotografia, há uma área, e isto para a orçamentação de um projeto, ainda há muitas produtoras que não se convencem da importância da direção de arte. Quer para a credibilidade do filme, quer para o nosso trabalho como diretor de fotografia. Claro que sim. Um filme com uma direção de arte que não é consistente, não, dificilmente a fotografia será consistente sempre também. Claro. E não tem nada a ver, porque a luz funciona, qual é o princípio da luz? Nós colocamos uma fonte lumínica num sítio que vai direcionada numa determinada direção, vai embater em superfícies que refletem de volta para a câmara. Quem controla essas superfícies não somos nós. Nós controlamos a fonte, controlamos a câmara. As superfícies é todo um departamento que gera essas superfícies, desde a superfície que está no ator, às paredes, aos objetos, tudo. Convencer algumas produtoras, felizmente não são todas, mas convencer algumas produtoras que se tem que gastar dinheiro à série nisto, é complicado. E depois convencer ao mesmo tempo que estamos a sugar parte do orçamento para o nosso lado, não é? Pois é isto. É muito complicado e estamos muito... Pronto, ainda estamos numa fase que, em Portugal, acho eu em particular, ainda não está no ponto. Sensibilizados. E quando não se percebe a diferença, mas já está tão bom, mas ainda não parece um filme, se calhar parte disso, não é um fator. Há aquela coisa que se chama um production design. Pois. Que uma pessoa vê nos Oscars, um production design que faz a ligação entre a arte, guarda-roupa, cabelos, ou seja, arte, guarda-roupa, make-up, fotografia, está tudo englobado e há uma comunicação entre todos. E aqui muitas vezes tens um diretor de arte, mas ou não comunica, ou há uma falha de comunicação com o guarda-roupa e as coisas depois não se conjugam, há uma falta de comunicação com o diretor de fotografia e depois as coisas não funcionam. Ou seja, production design é uma figura que é muito importante porque consegue levar, vai ajudar à unidade do produto visual. Mas nisso o Pedro tem razão. Eu sou o diretor de fotografia que às vezes falo com a direção de arte e eu dou-lhes o tempo que eles quiserem, porque se o trabalho deles estiver bem feito, se o trabalho de guarda-roupa estiver bem feito, se o trabalho de cabelos e make-up estiver bem feito, o meu trabalho está reduzido em 80%. Claro. Ou seja, é muito mais fácil eu trabalhar se esta gente toda tiver alinhada. Condições para... Se estiver alinhada e tiver condições para trabalhar. Porque voltamos àquela questão da melhor câmara. Às vezes gasta-se dinheiro na melhor câmara, mas não se gasta dinheiro em pintar uma parede. E isso às vezes nem a melhor câmara safa. A melhor câmara não pinta paredes. É isso. Nem o After Effects. Às vezes. Esse vai pintando de vez em quando. Sobre aqui. Mas não é a mesma coisa. Eu queria fazer-vos uma pergunta, porque estou curioso sobre a vossa opinião. Ainda não discutimos isso. E quando o DP é o realizador também? Ou seja, e a minha pergunta nesse sentido vai, obviamente, para a área que eu mais gosto, que é o documental. Mas o que é que vocês sentem? Sentem que é mais fácil para vocês hoje trabalharem nos projetos que vocês têm na cabeça? Deduzo que vocês têm muita coisa na vossa cabeça que não puderam fazer até hoje. E espero que no futuro próximo possam vir a realizar. Mas vocês os dois têm coisas que gostariam de fazer, realizar projetos de cinema, tendo em conta que hoje em dia a tecnologia permite-vos de facto trabalhar sozinhos, não é? se assim entenderem. E estando nos dois papéis, não é? no de realizador e de DP, vocês fazem uma one-man band, não é? A minha pergunta, vocês acham que está mais facilitado o trabalho hoje em dia para esse tipo de autores? Ou nada mudou? É indiferente o formato, as câmaras, a iluminação, nada mudou? Se quiserem que eu vos dê um exemplo, lembrei-me do Restrepo, vocês não sei se conhecem o filme Restrepo, do Sebastian Junger e do Tim Edgerton, que basicamente é um filme documental sobre um pelotão de soldados americanos no Afeganistão, e eles os dois são, no fundo, realizador e diretor de fotografia, não é? Porque
a base de equipa é mesmo essa, não há espaço para grandes produções, nem médias, nem micros. Eles são mesmo. No documental, o digital é uma mais-valia clara e não há dúvida. Agora, a questão que estavas a dizer, enquanto realizador, diretor de fotografia, eu gostava de realizar, mas não gostava de ser o diretor de fotografia. Gostava de ter outro diretor de fotografia que é para fazê-lo sofrer aquilo que eu já sofri. Era isso que eu gostava de fazer. Não, opa, acho que hoje em dia é tudo muito mais fácil. Ainda por cima, tu não consegues fazer as coisas sozinho, em ficção, essencialmente. Falando mais na área que eu tenho mais experiência. Agora, ser diretor de fotografia e realizador é possível? É. Desde que tenhas dinheiro para comprar tempo e teres uma equipa que te suporta, é perfeitamente possível. E isto tentando unir os últimos vídeos, né, que a Elsa, quando falava com o Pelicano, eu não fiquei... Ele lá, a certa altura, fala da equipa dele, mas pelo que eu percebi, a equipa dele era extremamente reduzida. Uhum. E a ideia com que eu fiquei é que ele basicamente fazia tudo. Em termos de... Direção de fotografia, em termos de realização. Eu acho que ela ali assume os dois papéis, direção de fotografia e realização. Se tiveres tempo, e porque eu sei os projetos, a maior parte dos projetos do Jorge Pelicano tiveram algum tempo e tiveram alguma preparação. Sim. Ou seja, nisso é possível. Agora, se quiseres fazer uma série como se fazem hoje, enquanto diretor de fotografia e realizador, aí vais sofrer muito. Hoje em dia, fazer uma série só com uma equipa é complicado. Tens de ter normalmente a segunda equipa ou segunda unidade. Não ter hoje em dia, porque o ritmo é completamente diferente. Uhum. Agora, se fizeres uns filmes como faz o Pedro Costa, com tempo, uhum, em que podes repetir não sei quantas vezes, podes ir com uma equipa mais reduzida, tens tempo, podes estar lá, podes viver, podes aproveitar um bocadinho a realidade, por assim dizer. Agora, para fazeres... Ou seja, lá está. Cada coisa é a sua coisa, ou seja, o digital vai ser fixe se eu quiser fazer um documentário, tenho microfones, os microfones também evoluíram, não foi só as câmaras, não foi só a luz, ou seja... Tudo evoluiu, ou seja, hoje em dia estás mais autónomo para conseguir produzir alguma coisa, isso é verdade. Uhum. E vocês veem-se num futuro próximo a fazer algo assim? Ou... Não. Ou estão contentes na posição em que está? A realizar ou a fazer alguma coisa sozinho? O Pedro está muito calmo, está a aproveitar para te deixar falar. É isso. Estão a ouvir que também sou espectador disso. Não, mas eu queria ouvir a tua opinião. Não, olha, eu vou responder com o Chavão do que se depende do que tu queres, no final. Mas depende do tipo de fotografia que queres e do projeto que é, óbvio. Se está mais facilitado, respondendo à pergunta de forma muito direta, está mais facilitado. Agora, é possível fazer-se tudo. Já vi reportagens e pensando em cenas noticiosas, eu vejo reportagens a serem feitas por uma pessoa. Antigamente tinhas um operador de câmara, ainda tinhas um tipo a chegar os cabos e afins, e tinhas um entrevistador. Agora tens o one-man show nessas coisas simples. Nem carros exteriores. Exatamente. Nem carros exteriores. Com uma mochila. Com uma mochila às costas. Exatamente. Sim, também já vi. E o que tu podes querer enquanto projeto é este comprar tempo. E muitas vezes o comprar tempo é estar sozinho e não ter despesas. Aí é que tu ganhas o tempo, como o Manel falou. Se eu me vejo, não. Um dos motivos pelo qual o cinema me interessou é por ser uma arte colaborativa. E essa a colaboração que me dá gozo é esta estreita entre realizador e diretor de fotografia, com os restantes também, mas pá, é uma sinergia que me dá muito gozo, dá-me mesmo muito gozo, e tenho tido a sorte de trabalhar com realizadores muito, muito porreiros. E sem isso eu não tenho muita vontade de fazer, porque é isso que dá pica ao projeto. Pessoalmente, também realizar não é uma coisa que me, para já. Eu acho que nos diretores de fotografia, ao que eu percebo, com o passar do tempo surge
surge esta vontade? Isto pelo que eu vou lendo, não por causa que eu conheço. Ou seja, não digo que nunca vá acontecer, não me puxa minimamente neste momento. Isso. É engraçado, tu tocaste aí num ponto que é muito interessante, que é a relação entre o realizador e o diretor de fotografia. Não é por acaso que nós conhecemos duplas, nomeadamente Hollywood, que há dezenas de anos que fazem sempre a mesma equipa, são sempre os mesmos, o realizador só trabalha com aquele diretor de fotografia, porque a relação tornou-se tal forma, se calhar, íntima, que eles não precisam já falar muito para explicar o que é que querem, e o diretor de fotografia facilmente percebe e consegue concretizar aquilo que vai no imaginário do realizador. E se calhar vocês também devem sentir isso, não é? A relação com o realizador precisa de ser muito, lá está, muito próxima, para conseguirem entender o que é que ele está a imaginar, o que é que ele quer passar, para vocês conseguirem depois concretizar no set. Não é? Eu acho que com o realizador é uma coisa pessoal, mas depois também conta com a produtora. E com a produtora, ou seja, e com ambos. Ou seja, o que é que procuramos no, e com o resto da equipa de imagem? Agora estou com a cabeça com muita coisa ao mesmo tempo, vou tentar organizar isto. O que é que nós procuramos quando colaboramos com alguém? Duas questões importantes, que é competências técnicas e competências pessoais. Não é? E muitas vezes não precisamos das melhores competências técnicas desde que as pessoais estejam bastante aguçadas, não é? Exato. E muitas vezes, pronto, claro que tem que haver algum tipo de empatia, sobretudo com o realizador. Eu acho que isso é quando não há empatia, alguém se farta ao fim de um projeto ou dois, não é para ele, não é? Não quero dizer que seja mau, mas não funciona. Não funciona. Mas depois é esta questão de é preciso competências humanas, sobretudo, porque é muito tempo, muitos dias juntos, muitas horas juntos, nós vamos a casa dormir para estar outra vez, todos juntos outra vez, e há sempre alguém que vai fazer uma coisa menos bem e temos todos que encaixar essa coisa bem para continuarmos a gravar. Porque lá está, voltamos à parte colaborativa. Ou seja, essas repetições, eu acredito que acontecem, por um lado, por motivos pessoais, sim. Por outro lado, por motivos também pessoais, mas a questão de, ok, nós sabemos que conseguimos, com esta pessoa conseguimos trabalhar bem. Né? E quem decide, que é, no final, quem paga as contas, pensa isto. Com este aqui, isto pelo menos vai acontecer. Depois, uma boa equipa não se mexe, não é? Ou em equipa que ainda não se mexe, muitas vezes há isso também. Sendo que depois também há as pessoas adequadas para determinado trabalho. Há trabalho para A, B ou C. Sim, às vezes eu prefiro escolher a equipa primeiro e depois escolher a câmara. Claro. Percebo perfeitamente. Porque é muito importante, não é? Acabam por ter muitas horas de convivência de equipa que se a equipa não se der, aquilo pode correr muito mal. Depois começa a haver uma luta de egos, ou começa a haver ali pequenas. Sim, isso é normal. É quase como um grupo de amigos que vai de férias e quando vem todo chateado. Portanto, tem que haver já esse treino para que as coisas depois fluam, não é? Para que realmente o projeto consiga chegar a bom porto e consiga ser concretizado. E lidando tu tanto tempo, especialmente com a parte da equipa de imagem, lidando tu tanto tempo com as mesmas pessoas em situações que por vezes são de algum stress. Só dá algum stress, mas no final estamos a fazer um filme, não é? Por isso, ok, é stress, mas também tem que ser relativizado. Mas que são situações de algum stress, tu tens que saber, ok, o que é que eu posso dizer e o que é que eu não posso dizer. E isto tu não descobres ao fim de uma semana, nem para ao fim de duas. Claro. Por isso, tendencialmente, eu por mim falo, é bom poder contar com as mesmas pessoas por questões técnicas, porque são bons a fazer determinada função, mas porque tu também já sabes lidar e eles já sabem lidar contigo. Já sabem quando é que se tu foste ali, já sabem que ainda não é para ir já ter contigo, ou se eles foram não sei onde, então vamos dar um minuto e já estamos a seguir. Ganham-se ali rotinas de... Pronto, às vezes nem tens que pedir coisas, as coisas aparecem já. Aquela cena que tu vais, olha, era, e já está. Já está. Nesse sentido, a Catarina está aqui a fazer uma pergunta. Em que situações é que vocês escolhem operar a câmara versus ter um operador de câmara falando em produções cinematográficas?
Quem é que fala? Ou seja, só dirigir ou pôr as mãos na massa? Eu começo. Eu escolho sempre operar. Ok. Porque, para mim, a base da direção de fotografia é a câmara. O resto é só luz. Pronto. Mas o primeiro passo é o quadro. Uhum. E acho que a primeira decisão estética que eu tenho é o quadro, e é o quadro que vai contar primeiro, depois a luz ajuda o quadro a contar mais coisas. Okay. Por isso eu escolho sempre operar, sempre. Ainda não me vejo com um operador, a não ser que seja algo específico, como drones. Eu não toco em drones. Não, por favor, não. Gimbals posso tentar, mas aí tenho uma pessoa em quem confio e Steadicams também não opero, mas agora câmera opero sempre. Uhum. Pedro. O teu Pedro. Eu respondendo à Catarina, Catarina que trabalha, já trabalhou comigo e trabalha na nossa área. Então... Olá, e acho que também já trabalhou comigo uma vez, se não me engano. Tá, acho que eu. Sim. Agora vi a fotografia. É mundo pequeno. É, exatamente. Houve uma fase que não operava sempre. Havia uma outra produtora que eu trabalhava, que tinha por hábito ter o próprio operador. E então aí, pronto, era ali uma... Eram sinergias também que se tinha que ir lidando. De uns tempos para cá, habitualmente opero eu. Há exceções, há planos que se calhar não há, a Catarina confirma que é ela. Há situações em que há duas câmaras ou assim, e aí pronto, não dá para estar em dois sítios ao mesmo tempo. E já houve, mas é isso, recentemente não tem havido produções em que não estou a operar. No drone, gosto muito de operar a câmara do drone, quando são drones com dois operadores. Okay. Operar a câmara, tenho muito medo de pegar num drone também, muito medo, porque aquilo é todo um mundo. Então FPV já nem se fala, né? Que é aqueles que fazem assim umas pelas maradas. Isso não. Depois, gimbals e isso. A única questão é, pá, se aquilo estiver pronto para operar, opera-se relativamente bem. Agora montá-lo. Montá-los os mais simples, aquilo monta-se bem. Há outros que estão 31 e o gimbal habitualmente alguém opera só as pequenas nuances e conhecer o motor, conhecer a prática, como é que ele vai responder é diferente. Uma câmera ao ombro, não. Uma câmera ao ombro, eu sei como é que o meu ombro vai reagir e o que é que eu quero. Por isso, regra geral, tenho operado eu nos anos mais recentes. Ok. Se calhar agora, então, passávamos para a última parte da nossa conversa, que tem a ver com os desafios que vocês já encontraram nas vossas produções. Se calhar desafiava o João a contar alguma peripécia que tenha para nos contar nos eventos, lá está, nos casamentos, se tem alguma. Lembras-te de alguma situação? É assim, você faz a prazer, mas não, nunca tive assim desafios não, desafios técnicos, não. Os desafios na minha área são mais desafios emocionais, não é? Ter que lidar com sim, também vale. Pronto, mas é tudo muito tranquilo, porque eu tento me adaptar sempre às situações e não levo as coisas como crise ou como desafios. Por isso, quando as coisas acontecem, até é bom, porque o dia até ganha outra... O lufada de ar fresco, não é? Exato. É mais interessante. Acho que o Pedro e o Manel terão mais coisa a contar. No meu caso, não. No meu caso, se acontecer alguma coisa, é da maneira que eu pego na máquina e começo a fazer. Exatamente. Então, se calhar, quando... Não sei quem quer começar, Manel ou Pedro, enquanto vocês começa, vão contando... Começa o Pedro para eu ver o nível de coisas que ele vai dizer. Não, eu quando se falou de falar assim de desafios, eu não consegui pensar em... O que é que eu estava a pensar? Pá, uma cena, como é que havemos de fazer isto? E conseguimos desenrascar desta maneira. Isso acontece muitas vezes. Eu é que não tenho noção já do que era. Que é que já é normal. Já é mais uma quarta-feira. Calcas, não é? É isso, eu recalco tudo. E o que é que me lembrei? Já sei, vou falar de outra forma.
E o que é que é? Nós, ou como é que eu funciono, como é que eu me organizo? Regra geral, eu tento ter o dia planeado, ou as cenas planeadas desse dia, pelo menos. E o que é que eu quero dizer com planeado? Ter uma ideia, porque nós normalmente fazemos uma reparagem, ou se não fazemos reparagem já temos uma ideia muito, muito grande espaço, mas regra geral já o visitamos. E tento ter um plano, depois de ter falado com os realizadores, sabemos o que é que íamos fazer. Ok, à partida vai ser qualquer coisa tipo isto, a câmara de estar nesta zona, este plano vou cobrir por aqui, as lentes tenho na cabeça, em teoria, o que é que vai ser pelas intenções que temos, depois o espaço pode obrigar a algumas mudanças, ou a movimentação dos atores, etc. Dos atores, ou dos intervenientes que se não forem atores. E onde é que à partida estarão as luzes, ou onde é que vai ser a minha fonte principal de luz. E depois chega ao espaço, pronto, se calhar pode não ser bem assim, e rapidamente nos adaptamos. Isto porque, tendo um plano, é mais fácil contornar, arranjar outras soluções, não é? Ok, eu queria isto, não tenho isto, o que é que eu consigo parecido? Ou o que é que está aqui então? Porque também há uma expressão americana de um diretor de fotografia, são os happy accidents, não é? E às vezes também há coisas que aparecem e não estamos à espera e toca abraçá-las e incluí-las no nosso trabalho. Agora, peripécias em si. Eu confesso que pensei um bocadinho, até revi, estive a ver o site que entretanto já estive a ver, e não encontrei assim nada que disse, epá, era muito giro contar a história disto. Não houve assim uma coisa ou outra que saltasse. Há soluções que surgiram e pronto, olha, e que lá está, eu acho que se me perguntarem, olha, como é que fizeste isto? Então aí se calhar eu vejo, olha, aqui foi engraçado porque aconteceu isto e isto, mas não há assim nada que salte mais à vista, acho eu. O que é que dá gozo mais do que problemas resolvidos? É soluções que não são as óbvias. Conseguir pensar uma cena e regra geral, com os dois olhos que eu trabalho, acabamos sempre por complicar as coisas conscientemente. Olha, e se fosse antes assim? Epá, assim ainda era mais interessante. Porque depois, num filme, eu se calhar estou a devagar um bocado, mas pronto. Agora não, força. Porque depois, num filme, pelo menos, eu não sei se acontece com o Manel, mas eu acredito que sim. O primeiro dia é horrível, numa produção. Pelo menos eu sinto isso. O primeiro dia... Sim, mas o último é pior, não é? Estás todo rebentado já. Ah, mas nem não é essa questão. Isso fisicamente, sim. Mas o primeiro sim. E é tipo, o que é que eu vou fazer? Tipo, à partida tu sabes o que é que vais fazer, tens a coisa planeada. Aquela ansiedade. Será que... Não, porque tu isso, não é bem isso, ansiedade. Isso. É. Tu ainda não gravaste nada do que vem a seguir, nem nada do que vem antes. Por isso, tu vais gravar, e regra geral não começas no início do filme, não é? Por isso, tu vais começar, e o que quero que tu faças ali está a condicionar tudo a partir daí. A parte boa, o que é que é? Ao fim de uma semana, já não pensas muito bem no porquê que estás a fazer, porque já é lógico, de acordo com o que tu fizeste, então isto terá que ser assim. E isso permite-te inventar mais. Olha, isto é assim, nós vimos disto, vamos para ali. Então, e se agora isto fosse assim, por cá, B ou C? Pronto, e então se o projeto tiver flashbacks, eu peço para começar pelos flashbacks, porque aí não compromete nada. Pode ser uma coisa completamente à parte. É fixe. É verdade. Eu fiz um há pouco tempo com flashbacks e pá, e foi andando, fomos andando. Até os flashbacks eram mais em função do penteado do ator do que outra coisa, porque tinha que ser montado. É só isso. E pronto, e é um bocado. Ou seja, essa parte é. Os desafios que surgem, se calhar, são desafios que se calhar acabamos por nos propor, porque. Pá, porque sim. E depois, claro, que há problemas técnicos, há surpresas. Isso sim. Manel, força. Era aquilo que o Pedro estava a dizer, também se for a pensar assim, uma cena muito fixe para contar, pá, não tenho nada porque a maior parte das coisas esqueço-me, honestamente. Recalco mesmo. Ainda hoje estava a tocar umas mensagens com uma pessoa que trabalhou na última produção e ela lembrou-me de uma coisa que se passou que eu já não me lembrava, mas que não posso contar aqui, porque é demasiado má. Okay. Eu estava a ver se o Pedro se descaía, mas não se descaiu, por isso até também não vou descair.
coisas de nada. Ai, mas eu sei o que é. Ah, ok. Não sabes. Okay. Não sabes, mas estava a ver se tu contavas alguma coisa má. Estava à espera que tu levantasses aí e eu pudesse entrar assim a pé juntos, mas não posso. Levantar-te antes, não. Eu posso lembrar de alguma coisa, mas se não lembrar. Não vou correr esse risco, não, mas um dos grandes desafios às vezes é quando, eu gosto de ter tudo o mais programado possível e não gosto nada quando as coisas começam a desviar muito. Gosto muito, eu normalmente tenho o plano A, o plano B, mas se aquilo começa a entrar para o plano C ou o plano D, eu já começo a não gostar muito, começo a ficar mesmo irritado e insuportável. Eu gosto de ter tudo muito controlado. E porquê? Porque gosto de chegar ao set, saber o que vou fazer e depois ter os meus momentos assim, encostado a um canto, solitário ali, e não falar com muita gente e depois fazer aquilo acontecer. Mas, por exemplo, uma coisa que eu gosto e quando as coisas não estão propriamente programadas ou quando o realizador te dá liberdade para isso, eu às vezes gosto de falar com os atores e perguntar, pá, como é que vocês acham que estava o ambiente aqui nesta sala? E fiz isso numa produção há pouco tempo, em que havia uma cena íntima entre os dois atores. E eu perguntei-lhe, pá, vocês faziam isto com as luzes ligadas ou com as luzes desligadas? E tivemos ali uma conversa durante uns tempos e o ator acabou por dizer uma coisa que acabou por definir logo o visual daquela cena. Eu estava indeciso, com luzes ligadas, luzes desligadas. Luzes ligadas visualmente era mais fixe, luzes desligadas dramaticamente funcionava melhor, porque o ator disse uma coisa que era engraçada, é, como é a primeira vez que eu vou ter sexo com a rapariga que eu amo, e passado tantos anos de eu estar a tentar, eu não quero que ela veja nada no meu corpo e não goste, por isso eu faria com as luzes desligadas. Pronto, e às vezes são esses detalhes, eu gosto muito de falar com... Por isso é que eu digo, a minha primeira opção nem é tanto a luz, é mais o quadro. Eu defino o quadro e depois gosto de tentar perceber pelo quadro o que é que o ator também está a tentar dar. E às vezes falo com os atores, quando há essa liberdade, gosto de perceber se o ator vai estar mais cabisbaixo e tem que estar mais cabisbaixo, como é que eu posso reforçar isso. E às vezes converso, e essa foi a última conversa que eu achei assim, para mim foi extremamente engraçada e recompensadora, porque tivemos ali uns 5 minutinhos que foram muito interessantes em termos criativos e acabamos por criar uma coisa e funcionou muito bem. Outro desafio, filmar com crianças, pronto, mas isso é outra história. Ok. Mas queres falar sobre isso, não? Não. Okay. Agora partilho uma que tenho. Que a criança foi embora. A criança foi embora. Não queria filmar, está no direito dela. Claro. E então tivemos que esperar depois meia hora ou 45 minutos pela criança de backup. Porque havia já. Isso já está pensado. Já estava pensado. Mas pronto, mas é um desafio. Mas a minha experiência com crianças, regra geral, até corre bastante bem. Eles conseguem. Se calhar por não terem tanta consciência da câmara, estão mais à vontade agora. Pronto, têm que estar bem dispostos, acho eu. Tem que estar virados para aí, pois. É isso, então, como o realizador. Acima de tudo é empatia com o realizador, não é? Sim. E o próprio ambiente, sim. Sim, o ambiente também. Mas é. Pronto, é um desafio. É isso. E filmar com cães. Animais em geral. Tartarugas. Já filmei com uma tartaruga, foi engraçado. Tartaruga é fácil, não mexe muito. Pois, mas o problema é que ela tinha que estar com a cabeça fora da carapaça e estava dentro. Tivemos de esperar. A bater na carapaça. Tartaruga é bom. Manel, eu se calhar ponho aqui um bocadinho do behind the scenes do Entre Sombras que tu partilhaste. Ah, ok. Para irmos vendo, e pode ser que eventualmente te ocorra alguma coisa que tenha acontecido aqui. Não, e esse projeto todo posso dizer que foi um desafio. Então. De tudo. Epá, isso é uma animação com pessoas, frame a frame, são 12 minutos, foram 4 meses a filmar.
não foi nada bonito. Em termos criativos. O resultado final é o resultado final. É. Não, mas é o processo aqui não foi muito fixe, por isso. Mas acho que o resultado funciona muito bem, mas é um processo extremamente complicado. Mas eu não sei se consigo passar um bocadinho à frente para perceber o que ele está a dizer. Não, ou seja, tens aí os exteriores, ou seja, fazes exteriores frame a frame com o sol a mexer é uma coisa que exige alguma matemática e eu não gosto nada de matemática e tipo, aqui este exterior é... Aquele exterior foi filmado mesmo num exterior, ou seja... Pois. Filmado não, fotografado frame a frame, ou seja... Sim, sim, sim. Com cortes de trânsito... Tendo em conta que fizeste este projeto, tu tinhas como hábito, tu e o Pedro teriam como hábito fotografar o set ou só operavam a câmara? Vocês fotografavam para vocês o set que estavam a trabalhar, ou seja, para ver o resultado final, para pré-visualizar, ou para guardar memória desse trabalho, um documento? Eu normalmente faço um esquiço, imagina que eu acho que vamos ter que repetir uma cena e eu não vou lembrar como é que é. Faço um desenho, está visto de cima, tipo uma planta. Tá a câmera, onde é que está, um quadradinho se for uma soft, um retângulo se for uma soft, uma bolinha se for um Fresnel, por exemplo, angular. Mas não fotografas para ti próprio backstage? Sim. Ou... Não, regra geral não, e arrependo-me muitas vezes, porque depois toda a gente tem imagens giríssimas de making-off e cenas, e eu nunca tenho nada. Eu às vezes tenho tipo uma fotografia e é tipo... O cartão, para não me esquecer qual é que era o cartão, assim, uma coisa. Mas não tenho por hábito fotografar. Há produções que nós também sabemos que temos alguém a fotografar. Não é? E sabemos que vai haver aqui algum registro. Mas como método de trabalho, normalmente um esquema a partir é suficiente para, mais para te lembrares que fizeste assim, porque nunca vais fazer igualzinho, mas sabes como é que eu estaria. Recentemente, não sei se vocês viram, o Roger Deakins publicou um livro, por acaso estou muito curioso para ver, que é o By Ways, e deve ser interessante ver o trabalho dele em fotografia. Sim, mas aí são fotografias desligadas dos conteúdos que ele está a gravar. Certo, sim. É da tua vida dele. É. Algumas são reparagens e afins, mas pronto. Fotografias mais prendidas de outras coisas. Sim, mas fotografias só aquelas para pôr no Instagram, nada mais. As stories. É mais stories e não sei o que é. Mas nada mais. Já que falou nesse ponto das stories, vocês acham que em termos de... Houve uma conversa passada em que falamos já sobre esse tema das redes sociais, que as pessoas agora têm muito... aquela ânsia de consumir coisas rápido. Acham que isso pode, de algum modo, pôr em risco o conceito que nós temos de cinema, em que temos uma coisa para ver com calma, uma sala de cinema, usufruir de uma experiência, conhecer uma história diferente? Acham que isso pode estar em risco e as novas gerações se virarem mais para aquele conteúdo super rápido? Acho que a vida em geral está a conduzir para essa rapidez, não é? Tu hoje em dia não tens tempo para nada. De facto. Se quiseres ir de transportes públicos para o trabalho, se calhar não vais, porque vais ter que chegar rápido e vais ter que ir de carro, porque todos os segundos contam. Por isso, o tempo é uma coisa que não se compra. É verdade. Assim dizer, ou seja, mas sim, o pessoal vai continuar a consumir as coisas mais rápido. Creio que vai ser tudo... muito mais rápido. Não quero acreditar que não, mas provavelmente sim. Eu também acho que não, mas... Está a caminhar um bocadinho nesse sentido. É mais fácil teres um blockbuster de 2 horas e meia do que teres um filme de autor de 2 horas e meia. Sim, e depois também há muito aquela ideia de, por exemplo, o Irishman, que é um filme que passou na Netflix... Tinha só o erro 3 horas, 3 horas e meia, uma coisa assim. Sim. As pessoas diziam, ei, é muito grande. Mas, quer dizer, se pusermos uma pessoa a ver uma série, vê o primeiro episódio, depois quer ver o segundo, quer ver o terceiro, se fosse a somar, se calhar... Bom dia. Não é? Se calhar passa esse tempo e a pessoa nem dá por ela e está a dizer que é muito. Não é? É uma questão de ter vontade de ver, não é? De saber se a narrativa puxa por isso.
por ter uma dinâmica interessante que agarre, não é? Portanto, acaba por também ter essa componente. O Game of Thrones são 73 episódios de 45 minutos a uma hora, não é? E não foi por isso que as pessoas deixaram de ver essa série. Exato, exatamente. Passaram 3 dias da vida deles. Há quem faça essas maratonas, não é, das séries. Pois, exatamente. Sim. Bom, não sei se vocês querem deixar algum comentário final, porque acho que também já estamos aqui a alargar-nos um bocadinho nas horas para fechar. Não sei quem é que quer começar. João, Pedro, Manel, quem quiser dar um comentário final. É, por mim, continuamos a falar. Acho que continuamos. Consegui também. Sim, podemos continuar. Não, podemos. Eu estou a fazer uma animação, por isso estou com tempo, por isso está-se bem. Ah, é. Ok. Não, mas queria fechar a nossa conversa por aqui e agradecer-vos por terem estado aqui comigo hoje e partilharem das vossas experiências e das vossas opiniões em relação à tecnologia e aos conceitos e à influência também que o cinema acabou por ter nas vossas vidas. E já que vos tenho cá novamente, quem sabe, numa conversa mais à frente sobre outro tema qualquer, e voltar-nos a encontrar por aqui. Agradeço mais uma vez, João, por teres dado o mote desta conversa, por também teres dado a sugestão de convidar o Manel Pinto Barros. E Pedro, obrigado também por estares cá. É um gosto. Já tínhamos combinado antes. Obrigado nós por teres esta plataforma. Obrigada. E obrigado a quem. Espero que tenha sido útil para quem esteve a ver, não é? Espero que sim. Acho que sim. Também. Ok. Então vá, uma boa noite a todos e até à próxima. Obrigada. Tchau, tchau.